Bom, estamos de volta com o nosso segundo desafio Power Memory de hoje, onde a Fernanda e a Yasmin vão escrever uma sequência de números binários aleatório. Enquanto a Fernanda e a Yasmin escrevem essa sequência de números, eu vou pedir para você, Robert, explicar para os nossos telespectadores o que é uma sequência binária. Sequência binária é qualquer sequência onde você tem a combinação de 0 ou 1. Aliás, os computadores usam a sequência binária. Qualquer coisa, qualquer informação do mundo está sendo expressado na forma de sequência binária. 0 e 1. Toda informação é uma combinação de 0 e 1. Realmente incrível, Robert. Você que precisa de sucesso, você que está galgando um espaço no mercado de trabalho, adquira agora o seu Power Memory para concursos e exames. Ele vai fazer a diferença na sua carreira. Meninas, como é que nós estamos nos números? Está acabando já? Robert, uma sequência significativa de números, hã? Quantos testes? Quantos dígitos? 150. 150 dígitos? Tá bom. Robert, um minuto e quinze para você conseguir memorizar? Pode ser. É o suficiente? Uhum. Então tá bom. Enquanto você memoriza, eu vou falar mais um pouquinho com os nossos telespectadores. Gente, seja pessoas que têm problema de memória por questão de idade, seja crianças que estão precisando de uma nota melhor na escola, seja um adolescente que está precisando entrar no colegial ou alguém que está precisando passar no vestibular, com certeza, Power Memory para concursos e exames vai fazer a diferença na sua vida. Você está precisando passar no vestibular, concurso público, num estágio no banco? Compre o Power Memory para concursos e exames. Ele com certeza vai fazer a diferença na sua carreira de trabalho. Como estamos, Robert? Pronto. Pronto? Pronto. Mesmo? Robert, agora nós vamos vendar os seus olhos. Eu vou pedir para a Fernanda, por favor, vendar os seus olhos, para que a gente mostre para os nossos telespectadores a veracidade, a forma com que você consegue memorizar, a forma incrível com que você consegue memorizar esses números. Muito bem, Fernanda. Amarra bem forte. Isso, vamos abaixar aqui para não deixar dúvida para o telespectador. Muito bem. Tá preparado, Robert? Estou pronto. Posso começar? Ok. Pode começar, por favor. Robert, realmente incrível. Power Memory. Aprenda em minutos o que antes você levava horas. Você memorizou esses números aleatórios. Como você faz isso, Robert? Simplesmente treinando. Na mesma forma que um atleta
tem um preparo físico, eu faço o meu preparo mental. Existe simplesmente uma sequência de exercícios que eu faço de vez em quando para ficar alerta, eu aplico isso e consigo fazer isso bem rápido. Como é que hoje o Power Memory pode ajudar as pessoas que estão interessadas em passar num concurso público? Olha, qualquer pessoa que tem que passar em concurso público vai enfrentar textos maciços, difíceis de aprender. O que nós fazemos no curso, o que fizemos no Power Memory para concursos e exames, ensinamos uma técnica chamada VMG. VMG significa Viagem Mental Genealógica. Uma técnica revolucionária. Com esta técnica, um aluno pode pegar um texto maciço, decodificar o texto, torná-lo para uma sequência de imagens e montar essas imagens numa estrutura tridimensionais. E essa estrutura tridimensionais, ele pode memorizar numa fração do tempo